Aquele ciclo irregular, um pouco de sobrepeso e hiperandrogenismo, ou seja, o aumento de pelo no lugar onde você não espera, sim, faz parte de uma síndrome que se chama síndrome de ovário policístico. E muitas vezes acreditamos que ela não fará muito mais do que deixar nossos ciclos de maneira irregular. Mas isto é uma das alterações que essa síndrome produz. Vai muito além do que só uma alteração no ciclo irregular. Mas todas essas alterações, de 50% a 70% das vezes, vão nos dar infertilidade. A infertilidade é a dificuldade para você engravidar. E é por isso que quando a gente pensa na mulher que tem ciclos irregulares, nós sabemos que é uma indicação de consulta imediata com um especialista em fertilidade. Mas hoje na nossa clínica, não necessariamente você precisa chegar de vez com um especialista em fertilidade, o que seria o ideal, mas temos também uma equipe multidisciplinar que ela vai cuidar de você. Uma nutricionista, uma nutróloga, uma ginecologista geral que vai cuidar com um foco na fertilidade, mas vai cuidar de você de maneira integrativa. Todos nós vamos estar preocupados porque essa síndrome de ovário policístico tem seu menor efeito negativo na tua vida e o menor efeito negativo nas chances de gravidez. Porque o objetivo é que você tenha uma qualidade de vida melhorada, uma chance de gravidez natural o maior possível. E sim, claro, se você precisar de alguma ajuda a mais, nós estaremos aqui para te ajudar. Se preciso melhorar a parte masculina, talvez, que seja complementar alguma das dificuldades, nós estaremos também cuidando dessa parte masculina. Ou se chegamos numa fertilização in vitro porque tem alguma alteração nas trompas, além da síndrome de ovário policístico, também teremos a solução para isso. Mas o principal objetivo é cuidar de você de uma maneira integrativa e multidisciplinar, porque a síndrome de ovários policísticos é a principal causa de infertilidade para gravidez natural em casa. Se você tem ciclos irregulares ou um pouco de sobrepeso e não consegue identificar qual é o teu ciclo, ou você percebe que existe um crescimento, uma amplificação um pouquinho maior, aquela sensação de androgênios a mais que as mulheres já sabem e sentem, você precisa de uns cuidados especiais e você sim é uma daquelas grande quantidade de mulheres que hoje tem dificuldade para engravidar pela síndrome de ovários policístico. Esperamos vocês com uma equipe multidisciplinar para te dar a melhor ajuda possível para você aumentar suas chances de gravidez de maneira natural, ou seja, tirando aqueles fatores, ou pelo menos identificando e sabendo qual é a melhor estratégia e o melhor caminho para você realizar o sonho da gravidez.